Essa é a fila, é a pegada do momento agora. Mas eu fiquei sem ação, pô. Dois querendo brigar com um. A pegada é assim, ó. Aqui é a fazenda dos ticos, viu? Aqui só vem os top. É isso aí. Vamos finalizar mais uma campeada, né, Rogerão? É nóis.
varrendo mais nada. Varre. Essa é a filé, a pegada do momento agora. Mas é porque sem ação, pô, dois querem brigar com um. A pegada é assim, ó. Aqui é a fazenda dos ticos, viu? Aqui só vem os top. É isso aí. Vamos finalizar mais uma campeada, né, Rogerão? É nóis.